O Sindicato dos Médicos do Amazonas fez hoje um protesto em frente à Secretaria de Estado da Saúde na Zona Centro-Sul. A categoria pede melhores condições de trabalho e pagamento de salários atrasados. A comissão foi recebida pelo secretário da Suzan, Pedro Elias, que se comprometeu em tratar das reivindicações. Quanto aos salários, foi informado que o pagamento referente a dezembro já havia sido feito. Uma loja de produtos odontológicos foi alvo de bandidos hoje pela manhã na zona centro-sul de Manaus. O repórter Fred Rocha tem mais informações. O assalto foi às 9h30 da manhã. De acordo com informações da polícia, quatro suspeitos invadiram a empresa de produtos odontológicos. Dois estavam armados. Eles renderam os seguranças, pegaram 40 mil reais e depois fugiram. Uma pessoa que estava no local rendeu os outros dois acusados. Eles estavam desarmados. A polícia foi chamada. Tiago de Souza e Bismarck Geber foram presos em flagrante pelos policiais do 22º Distrito Integrado de Polícia. Eles vão responder por roubo majorado. Os outros dois suspeitos que fugiram com o dinheiro ainda são procurados. Fred Rocha para o Jornal em Tempo. Obrigado, Fred. Hoje à tarde, um mototaxista foi morto durante assalto no Campos Salles, zona oeste de Manaus. Acompanhe no resumo de notícias. A vítima foi identificada como Gabriel Pascoalim. Ele estava próximo ao ponto onde trabalhava quando foi surpreendido pelos criminosos. É que eles desceram, abandonaram a moto lá, desceram a pé, encontraram o cidadão aqui na moto dele, renderam mesmo. Só que acho que provavelmente ele não quis entregar a moto, né? Não quis entregar a moto e teve uma luta corporal aí, segundo o pessoal contando aqui. Ele levou um tiro embaixo da axila direita, né? E o outro no ombro esquerdo. Gabriel era natural do Rio Grande do Sul e trabalhava como mototaxista em Manaus há pelo menos um ano e meio. Ele deixou esposa e dois filhos. Ele era um rapaz tranquilo, entendeu? Trabalhava junto com a gente, dividia corrida com a gente, entendeu? Ia deixar os filhos dele no colégio, nunca mexeu com ninguém, entendeu? Já na Redenção, zona centro-oeste da capital, um outro homem foi morto. Dessa vez em acerto de contas do tráfico de drogas. Segundo os policiais que atenderam a ocorrência, Cláudio Colares Ribeiro já tinha registro de roubo e tráfico de drogas da polícia. Testemunhas contaram que dois homens chegaram em uma moto amarela, efetuaram os disparos e depois fugiram. Os dois casos são investigados pela Delegacia de Homicídios. Na zona norte da capital, o micro-ônibus pegou fogo depois de um problema elétrico no aparelho de ar-condicionado. Segundo o motorista, o veículo havia acabado de sair de uma manutenção. Os bombeiros foram acionados e as chamas foram controladas. O incidente foi na Avenida Max Teixeira e ninguém ficou ferido. A Superintendência Municipal de Transportes Urbanos vai iniciar na próxima semana o cadastro dos estudantes no sistema de meia passagem. O estudante não precisa mais se deslocar a um dos postos do Sinetran. As novidades é que tanto o cadastro, o primeiro cadastro, como o recadastramento, ele poderá ser feito no site do estudante. E uma outra novidade é que antes a recuperação de senha para aqueles usuários que perderam a senha só poderia ser feita através do call center. E esse ano, tanto através do call center como do próprio site, ele consegue essa recuperação de senha. O cadastro e recadastro serão feitos no período de 4 a 29 de janeiro do ano que vem pelo site www.estudantes.manaus.am.gov.br. Para saber as lan houses cadastradas, basta acessar o portal do estudante. Antigamente, todo o primeiro cadastro, primeiro usuário, né, que ia se cadastrar, ele teria que se deslocar a um posto Sinetran. Então ele teria que enfrentar a fila, aguardar. Hoje ele consegue fazer isso da comodidade da casa, na frente do computador. Ou se deslocar uma lan house para quem não tem internet em casa. Quem for fazer o cadastro pela primeira vez deve esperar 3 dias para poder ir a um dos postos do Sinetran e pegar o cartão. É preciso levar um documento de identificação. Quem já é cadastrado só tem que atualizar as informações no site. Mais de 422 mil estudantes de 1.380 escolas públicas, particulares e universidades estão cadastrados no sistema de meia passagem do Sinetran. A festa de Réveillon em Manaus terá 4 pontos diferentes. Vai ter também atrações locais, aliás, somente atrações locais, e uma grande preparação de segurança está sendo feita.
Além da tradicional festa da virada na Ponta Negra, o Réveillon vai ser em mais três zonas da cidade. Na Avenida Itaúba, no Jorge Teixeira, Zona Leste, na Orla do Amarelinho, no Educandos, na Zona Sul e no Conjunto Habitacional Viver Melhor, na Zona Norte aqui da capital. A operação do Réveillon envolve aproximadamente 6 mil pessoas que trabalham diretamente para poder realizar. Seja a Polícia Militar, a Polícia Civil, operadores de som, enfim, artistas da cidade, tudo isso para fazer um grande momento, um grande evento. 300 artistas fazem parte do Réveillon, tudo isso para fazer uma grande celebração. Na Orla do Amarelinho, que deve receber 20 mil pessoas, o palco só vai ser montado amanhã. Mas a Estela veio dar os últimos retoques no bar para receber os clientes. É o melhor momento que a gente tem para agora nessa crise, né? Para lucrar alguma coisa. Este ano, a festa da virada será comandada por artistas locais. Nesse ano, a gente, em razão da crise também, nós não achamos justo, ainda tínhamos pendência do Boi Manaus para resolver, celebrar contrato com uma artista nacional. Conseguimos resolver as questões do Boi Manaus, mas acreditamos que as atrações que fazem a cena da cidade vão fazer um belíssimo espetáculo. A estimativa da Polícia Militar é que mais de 200 mil pessoas participem das festas de Réveillon aqui na capital. 1.200 policiais devem atuar nos eventos junto com o Detran e Manaus Trans. As interdições no trânsito começam na manhã desta quinta-feira. Muito bem, nós vamos continuar falando de Réveillon, só que desta vez ao vivo com a repórter Priscila Gama, que está na Ponta Negra de Manaus e traz detalhes sobre esta programação e esquema de segurança. Boa noite, Priscila. É isso mesmo. Boa noite para você, Amaral. Boa noite a todos que estão ligados no Jornal em Tempo. A gente agradece a audiência. O policiamento vai ser reforçado aqui na capital e no interior do estado para inibir crimes e desordem, principalmente nesses locais onde vão acontecer as festas de Réveillon. Ao meu lado está o comandante do policiamento metropolitano da Polícia Militar, Coronel Franclides Ribeiro. Muito boa noite, Coronel. Como que vai atuar o efetivo na cidade esse ano? É bem maior em relação ao ano passado. Boa noite. O policiamento Réveillon, uma determinação do comando da instituição, a partir de amanhã, com o ponto facultativo no estado, né, o fluxo de pessoas saindo da cidade será intenso. Então, a previsão da Polícia Militar, 20 mil veículos saindo de Manaus. Nós vamos intensificar o policiamento nas principais saídas, Ponte Rio Negro, na M010, a saída também, a parte fluvial. Vamos estar intensificando o policiamento e uma preocupação com o índice de acidente de trânsito com vítima lesionada e, quiçá, vítimas fatais. É uma preocupação nossa para reduzir esse índice em comparação com o ano passado. Coronel, então, qual é a orientação que o senhor deixa, então, para essas pessoas que vão aproveitar as festas nesses locais, como aqui na Ponta Negra, e que vão decidir também sair da cidade? O policiamento vai estar presente com 750 policiais militares na Ponta Negra. E os três locais de concentração de pessoas, onde vai ter eventos, tanto na Itaúba, no Amarelinho, no Viver Melhor, na Zona Norte, também tem na Colônia Antônio Aleixo, também vai ter um evento no local. Então, está com policiamento, quase 2 mil policiais militares, 1.500 policiais militares estão locados nesses eventos e mais na faixa de 600 policiais militares do serviço ordinário. Uma vez que a preocupação da Polícia Militar, do cidadão, desde que ele sai de sua residência, se deslocando para o local de evento, ocupando os terminais de ônibus, parada de ônibus, os corredores viários, e aumentando a presença policial, a sensação de segurança efetiva por parte da Polícia Militar do Amazonas. Muito obrigada, Coronel, pelas informações. Olha, Amaral, nesse momento aqui, as equipes ainda trabalham no local, já está nos últimos retoques, o palco já foi montado. A estimativa é de que pelo menos 200 mil pessoas participem das festas de Réveillon aqui na Ponta Negra, na Orla do Amarelinho, na Avenida Itaúba e no Viver Melhor. O trânsito também vai ser monitorado e desviado e começa cedo, viu? É a partir das 8 horas desta quinta-feira. Agora, em relação aos usuários de transporte coletivo, também a SMTU divulgou que a frota dos ônibus foram, né, esticadas aí, vai ter ônibus a madrugada inteira, pelo menos 154 ônibus vão estar circulando. Agora, aos condutores que vão vir aqui na Ponta Negra, é importante
importante ficar atento em relação ao estacionamento. Vai ser ali na área do Conjunto Alphaville e na Avenida do Turismo. A Marinha do Brasil também vai fiscalizar aqui na Ponta Negra e na Orla do Amarelinho, principalmente na principal atração da noite, que é no momento da queima dos fogos, para não acontecer nenhum tipo de acidentes, principalmente dos barcos que devem ficar atracados. Vai ter aí uma distância permitida. Amaral, volto com você aí no estúdio do Jornal em Tempo. Obrigado, Priscila Gama, pelas informações ao vivo direto da Ponta Negra. Olha, este ano está chegando ao fim, foi um ano de lutas e muitas conquistas, mas também um ano de crise econômica e política. O que podemos esperar para o próximo ano? Com certeza você já deve ter feito essa pergunta. 2015 foi um ano bem complicado. Política, inflação, recessão e o desemprego tiraram o sono de muitos brasileiros. Mas não foi o caso desse técnico de informática, que na contramão da crise conseguiu o tão sonhado primeiro emprego. Foi um ano próspero para mim. Graças a Deus, os estudos foram concluídos, consegui um emprego na área, na minha área. Wellington teve sorte, porque mais de 30 mil trabalhadores do Polo Industrial de Manaus foram demitidos. Um ano de bons acontecimentos também na família de Judinéia. Meus filhos todos passaram de ano, uma é para a faculdade, então para mim foi excelente 2015. Mas o que esperar de 2016? Para a cultura afro-brasileira, o primeiro dia do ano cair em uma sexta-feira tem um significado forte. Para nós, afro-brasileiros, é o dia de Oxalufã, de Oxalá, o Criador, o que tem o Opaxorô, o velho com o Opaxorô, vestido de branco, que divide o universo e que cria o universo. Um ano de desconfiança e mudanças radicais. Nós teremos mudanças, ou seja, sairemos de um ordenamento para atingir um outro. E quando isso se faz, não se faz de uma maneira muito tranquila. E a população teme que o cenário político e econômico continue conturbado. Mas a esperança de um ano novo permanece. E a gente fica por aqui. Obrigado pela sua audiência e até amanhã.